espontânea vontade que você aceita a Marília como a sua esposa? Sim. Isso, usa o diafragma e fala... Sim! Marília, é de livre espontânea vontade que você aceita o Marcos como seu esposo? Sim. Diafragma? Sendo sim. Assim... Apoio. Eu te amo. E eu te amo muito. E tu é o grande amor da minha vida.